E aí, fácil? Fácil. Uhul! Sofia, deixa eu te perguntar uma coisa. Desde quando você tem carteira de piloto de patinete? Hein? Desde sempre. Como assim, desde sempre? Você sabe andar de patinete desde sempre? Uhum. Não acredito. Quando eu ganhei, eu já sabia andar um pouco. É? Lá vai você de novo? Nasceu sabendo.